São José. Galera do Raspa Camada aqui, hoje dia 27 de dezembro de 2009. Para aqui, Dijo. Vamos lá. Vai soltar? Eu só ouvi na... Vai soltar? Vou. Beleza. E tu? Não. Vai soltar também? Não. Vai só assistir e soltar? Só assistir. Beleza. É toda feia. E aí, Adriano? Vamos voar? Vamos, vamos voar sim. Beleza. De Pacheiro? De Pacheiro, vamos lá. Segredo demanda, né? Simbora? XV. XV USA. Beleza? É mais Pacheiro que nunca. E aí, Nui? Vamos embora, né? Oi, tudo bom? E aí, Davi? Galera do Raspa Camada, hein? Tranquilo. Simbora. Vista! Vamos lá, mais um. Isso aí. E outra coisa é o seguinte, já foi isso. Sela! Marcelo? Pronto, salto? Pronto! Altura! 26 mil pés! Coisas da área de paraquedismo. E aí, Dieguito? We'll be right back.